Trend Alert com Tessa Peter. E se não seguir o tópico de minha oferta, não é bom não porque dá sem participar. Dengue, nós vamos pensar em background. Agora que tudo o que você pode imaginar, bota em ele para comprar. Anto sem interesse. Crown Boulevard está celebrando su di promeaia com grandiosa promoção para se facilitar um tour para realizar o sonho de Tim e Cas personalizar, maneira sempre la DCA. Bom, minha Aruba, aqui na nossa na Crown Boulevard, aqui na é Crown mais grande com de nossa cadena, e celebrando um ano acaba aqui na locação aqui, nós tem promoção tremendo. Tour cosco para comprar de tienda, de tour artículo, vou comprar na riba crédito na um ano sem interesse. Um ano completo sem interesse. Tudo local que você bota banda lá, bota vai com ele. Normalmente bota aí não bota riba muebles, riba alguma cama, não que seja, mas agora aqui, é luna aqui de junho, tudo custa, seja telefone, televisão, washing machine, stove, cama, colchão, tudo custa riba um ano sem interesse. Assim na mês, um ano sem interesse para qualquer artículo que tem em Crown Boulevard. Pero, hey, Crown Boulevard tem hope mais specials, que abo não por queda sem aproveitar de jeito. Nós temos promoção da minha, agora vou comprar cash para ter 25% de desconto. E nós temos outro crédito da minha de 6 lunas sem interesse, 4 lunas sem interesse e 3 lunas sem interesse. E está fácil para você com crédito aqui, não? Vim com dois últimos payslips, se você compra para luna, ou último 4, não? Se você compra para quincena, com o ID válido. E vou ter aprovação dentro de 5 minutos. Que, man, não tem nada mais para invitar a você para vir aqui na Crown Boulevard e bem desfrutar de nossa promoção. Crown Boulevard, mais bem conhecido para sua qualidade em tour artículo, que sempre está duradouro e com variação super grande de todo tipo de artículo para casa. Muebles, gadgets e, pues, claro, nós não podemos mencionar seu staff, que está super servicial, profissional e atento on the spot, para dar uma boa e melhor garantia e guiança passar de lo que abo mestersa di ate cusat, di lo qual Crown t'offrese. Passa na Crown Boulevard, passi na wak pa bo mes, e provecha di e promosyon nan fantastico aki. Ogar, ogar.